Oi, filho. Salve, pai Joaquim. Muito obrigado por mais essa oportunidade de conversar com o senhor e graças a Deus pelo senhor estar aqui. Sabe, todos os que tá de fazer escutar essa conversa de você com eu. Faz uns dias que eu tô querendo já falar mais o senhor, mas tudo é na sua hora certa, né, filho? Verdade. Você sabe que tem muita gente que não deseja que vocês façam esse trabalho, né, filho? Verdade, E pai. tem muita gente que deseja que você faz. Então é assim, é muita coisa, muita energia contrária, mas eu peço que os fiquem escuta, faz as suas orações para a luz poder vencer as trevas. Porque as trevas, elas estão ligadas em uma coisa muito feia que é ligada no ego do ser humano. E o ser humano, que ele, quando ele não consegue se iguar, porque ele começa a criticar, ele começa a pesar em cima de vocês. Então vocês vão fugir dessas energias pesadas, fazendo suas orações para que a espiritualidade pode continuar a trabalhar. Né, filho? Verdade, pai. Infelizmente somos alvos de energias contrárias que não querem que o conhecimento seja passado, mas o trabalho vai continuar, pai. Até mesmo dentro da própria religião. Tem gente contrária ao trabalho que vocês fazem. Vai chegar um. Vocês atendem gente, que eu sei. Com as conchinhas, com as cartinhas, com isso, com aquilo. Tem gente que fala, ai, tem que ir pessoalmente, o que eles estão fazendo não está certo. O preto velho não pode falar desse jeito, que isso é coisa dos modernos. O preto velho tem que ser dos antigos. Filho. Se a palavra chega no ser, não me importa se está chegando pela caixinha, e não me importa do jeito que está chegando, mas é que importa que chegue, né, filho? Graças a Deus, é verdade. Tem sempre que chegar. De uma forma ou de outra é plantada a semente, pai. Vocês têm ajudado tanta gente, está lá do outro lado do mundo, meu Deus. Vocês têm ajudado tanta gente, porque se ficava no pensamento mesquinho, de poder falar com o preto velho só, escutar uma palavra de preto velho só indo no terreiro, o que ia ser desses filhos que estão longe? Né, Verdade. filho? Porque tem terreiro que não dá para confiar, filho. Porque onde tem o ser humano, não dá para confiar. Porque o ser humano, ele distorce as coisas. Então, até você procurar um lugar bom para trabalhar, você vai dar uns bem par de légua. Porque até achar o seu cantinho, e o cantinho, quando você encontrar, faça com discrição no cantinho. Porque aqueles cantos onde o povo faz muita festa, muito, muito auê, a festa acaba, filho. E a obra de Deus, ela é discreta. Então eu mais prefiro um cantinho discreto onde eu posso trabalhar do que terreiro tão formoso, tão bonito, tão grandioso, onde o povo vai desfilar suas roupas. Não é? Verdade. É Eu quero verdade. falar das imagens. E nessa fugida dos terreiros, que o povo vê que eu quero cultuar Iemanjá, mas eu não queria cultuar Iemanjá dentro do terreiro, porque estou vendo coisa errada. Mas eu queria trazer Iemanjá para dentro da minha casa. Fim, só você falar que você queria trazer Iemanjá para dentro da casa, ela já está dentro do seu coração. Só de pensar nela, já está com você. Verdade. Aí você vai e pode ter Iemanjá. Mas tem o lugar certo para ter, que quando você traz para dentro de casa uma imagem, um fundamento, uma lembrança, você tem obrigação de cuidar dela. Não adianta você comprar um quadro da Iemanjá, botar lá no meio da sua sala de descanso, só para falar que ela está lá. Lá está o quadro. Mas você tem mais que ser o quadro, tem que ser a lembrança e a sua ligação com a Mãe das Águas. Então tem muitos que traz o preto velho e até coloca o cafezinho preto. E eu lhe agradeço por isso.
Mas toda vez que você traz uma imagem para dentro de casa, você está trazendo a lembrança e a sua ligação com aquilo. Tem muita gente que já vi gente de ter mais de 200 Exu, mas se cuidar e fizer do jeito certo, é uma coisa. Mas se largar para empoeirar, a sua vida vai empoeirar. Sua vida vai para trás. Porque quando você traz uma visita para dentro da sua casa, é uma coisa. Quando você traz um morador para dentro da sua casa, você tem que dar comida, bebida, agrado e atenção e amor, não é, filho? Verdade, pai. Então a imagem é só uma imagem de alguém que você trouxe para dentro da sua casa. Tem muito zelador de santo que dentro da casa de santo tem muitos orixás. Mas eu tenho certeza que ele cuida de todos os orixás, que ele cuida de todas as quartinhas, de todos os filhos e dá atenção para todos os filhos. Porque se ele não der atenção para todas as imagens que representam o orixá, se ele não der atenção nos fundamentos, nas guardas, nas quartinhas, e mais que isso, para os filhos, ele não está sendo um bom zelador. Então você pode trazer para dentro da sua vida quando você puder cuidar. Porque a imagem é só uma imagem, mas a lembrança é a sua ligação com aquilo. E tem gente que chega e fala assim: ah, ele tem tantas coisas, ou ela tem tantas coisas, eu quero ser igual. E tem gente que nasceu para cuidar das galinhas, e tem gente que nasceu para cuidar do santo, e tem gente que não nasceu para cuidar de nada. Então, o zóio, às vezes, é invejoso. O Zóio fala, eu quero ter igual. Mas pensa dentro do seu coração se você vai ter paciência, carinho e o amor de cuidar aqui pro resto da sua vida. Porque Verdade. trazer uma imagem para sua casa para jogar depois, porque ela descascou, é desrespeito com a sua espiritualidade e é você não reconhecendo a Umbanda como ela é verdadeira. E não só Umbanda, outras religiões. Meu filho tem a mania do Buda, não tem? O que que adianta você trazer o Buda para dentro da sua casa e não cuidar dele? Meu filho tem essas coisas de cuidar dos Oriente, dos mentores dele do Oriente, dos deuses do Oriente, gosta muito dessas coisas. Mas o que adianta ter em casa largar as coisas empoeiradas? Sua vida empoeira também. É Ainda verdade. mais quando vocês mexem com coisa de riqueza. Muita gente cuida do Exu do ouro. Exu do ouro agora está na moda, né, filho? Verdade. Porque a riqueza, né? Vocês estão na moda, porque o povo está procurando tanto ouro que fica. Agora o Exu do ouro, ele passou até em tema na frente dos outros, na cabeça do povo. Porque o Exu do ouro sempre existiu, filho. Com outros nomes. Aí o povo cuida muito bem do Exu do ouro para poder ficar rico. Mas a riqueza do Exu do ouro é mais do que isso. Não é só o ouro. Você tem que ter saúde no corpo, na alma e no espírito. Você continuar na senda da espiritualidade. E você viu ou ir num lugar onde você tira suas ideias porque quer fazer igual. Olha se você tem competência, a luz e o karma de seguir. E muita gente que vai no terreiro para ver como é que a baiana baila, para a baiana dela bailar igual. E tem coisa que é até mais pior, que olha dentro dessa caixinha para ver como é que o baiano conversa, para o baiano dele conversar igual. Isso aí chama fingimento. Eu não vou nem chamar mais de animismo. Eu não vou nem chamar mais de misticismo. Eu vou chamar de fingimento. Aí a pessoa consegue fazer igual, que agora ela já está dentro do parque dela, né, filho? E começa a chamar os coitadinhos. Nisso aí se forma até inter-religião, viu, filho? E aí que a Umbanda vai se dividir. Por causa do ego do ser humano. O povo não segue suas linhas. Cada um tem sua missão. Cada um tem sua missão e sua obrigação. A minha obrigação é ajudar os outros. Qual que é a sua obrigação, filho? É ajudar e trazer o conhecimento, espalhar a palavra de um pai Joaquim pelo mundo todo. Eu não sou os pais Joaquim, mas os pais José, os pais Mané, Isso. as Preta Véia, né, filho? E agora o Verdade. povo está em pé,
inventando. Ou falar assim, ah, eu nasci de segunda-feira, sou regida pelo pai Joaquim. Eu nasci de terça-feira, sou regido pela mãe Camila. Eu nasci de quarta-feira, sou regido pela a Maria Redonda. Isso é novidade para mim. É o povo cria, filho. O povo cria. Filho, já, só de você ser nascido, você já é regido por nós. Agora eu tenho até dia. Agora eu ganhei até segunda-feira, entendeu? Eu ganhei até dia. Eu não mereço nem isso, meu Deus. Daqui a pouco a segunda-feira vai chamar dia de Joaquim. Isso aí, filho, chama fanatismo. Quando você começa a botar muito enfeite em cima do cavalo, filho, o cavalo começa a ficar mais pesado. Então tira um pouco dos enfeites, aí você vai ver mesmo que você mesmo que é o cavalo, você vai andar mais melhor. Não é? Verdade. O povo gosta muito de enfeitar esse pavão, que o povo fala. Filho, não carece de fazer tanta coisa. Não carece de ser o que não é. O menos é mais, simplicidade sempre. É. Então, esse negócio de imagem. Se você quer ter imagem, saiba cuidar dessa imagem. Se você quer ser pai de santo, tenha primeiro as ordens do céu para ser pai de santo. Se você quer ser padre, tem as ordens do céu para ser padre. Mas se você não é nada, não, você é muito sim para Deus. Às vezes sacerdote não é o seu caminho. Às vezes seu caminho é outro, filho. Às vezes trabalhar num banco. Às vezes trabalhar no meio da praça, vendendo alguma coisa. Você vai ser mais feliz do que trazendo para você um karma dos outros. E você não pode, talvez, ter a competência de lidar. Porque Verdade. você precisa, quando você começa, e agora vocês estão vendendo espiritualmente. É o curso disso, curso daquilo, curso disso, curso daquilo, curso disso, aí você faz um diploma. Essa agora você está capacitado. E o céu te capacitou, filho? É esse que é o problema. Se o céu te capacitou, você é muito sabido, tem muitos cursos, muitas coisas que você aprendeu, você é muito pensador, mas o verdadeiro médico não pensa muito, não, filho. Ele não pensa muito para receber o preto velho dele na porteira, quando chega a pessoa para tomar um passe, para poder ter um benzimento. O médico tem que pensar menos e agir mais. Porque muitas vezes, por trás disso aí, filho, tem interesse, tem ego. E você não me usa espiritualidade para satisfazer seu ego, não. Verdade. Usa espiritualidade é para destilar o ego e o veneno que está na sua arma, né? Com certeza, pai. É interessante, pai, porque algumas pessoas parece que ela, embora trabalhem com espiritualidade, não têm a consciência da responsabilidade que é. Porque eu não sou zelador, eu trabalho com as terapias e com a magia que eu pratico, mas é uma responsabilidade tão grande. Um zelador para ter responsabilidade com tudo que ele tem que ter, meu Deus do céu. É, você tem que ter tempo e competência e o amor e a dedicação. Aí o Verdade. povo vai no terreiro, acha o seu terreiro mais bonito do mundo, que quer ter igual. Porque acha que aquilo vai trazer a riqueza na terra. Mas eu falei para você, a riqueza do Exu do Ouro é uma riqueza que não está no dinheiro. É uma riqueza que está mais para fora disso. É uma riqueza que você leva para o reino de Deus. Porque o caixão não tem gaveta. Você não leva nada aqui. Você pode ser próspero, pode. Mas você pode também não ser. Porque quando você pega um karma dos outros para dissolver, e se você não tem competência, nem as escoras para poder fazer isso, você pode pegar uma bomba, viu, filho? Eu já vi mulher fazendo amarração com coisa de dentro dela, usando sangue dela. E depois, sabe o que aconteceu? Amarrou tanto o homem filho, começou a mexer coisa errada. Começou depois de um tempo bater nela e a moça não conseguiu se largar. Isso não é dois, não é três, não é quatro casos, é muitos. Iguaizinho esse que eu estou te falando. Então, pisa na Umbanda e pisa devagar. Quer mexer com
magia que agora o povo chama de simpatia. O povo que é mais católico não quer chamar de ebó, chama de simpatia. O povo que é mais chegando agora na espiritualidade não quer nem chamar de Exu, tem que chamar de guardião. É, tá com medo de chamar as coisas. Aí você fala o nome Exu, né? Esse nome é muito pesado. Limpa primeiro a sua arma, né, filho? Limpa a arma. Para depois. Porque aí no primeiro ponto de Exu que escutar, vai falar, mas é muito pesado. Eu sei que é pesado. O Exu é só o espelho do que você é. Mas também não é para sair por aí fazendo as estripulias de Exu. É só você entender que Exu é só um outro lado seu, filho. O Exu só faz sair para fora o cisto postulante do ego que você é. Tem gente que é muito, muito egoísta e muito, só ela, só ela, só ela. O Exu faz parecer a verdade. E muitas vezes a verdade faz até a pessoa sair de dentro do terreiro, Verdade. procurar outro lugar, outros caminhos. E nisso vai vagando, vagando, vagando e vagando feito as ondas de Iemanjá. E a pessoa vai se afastando cada vez mais. Buscando, buscando, buscando e não buscou nada. Não, nadou, nadou, nadou e morreu onde? Aí tem muita gente que chega e mete o dedo no angu do outro. Fim, se você quer comemorar o dia de Iemanjá, dia 2 de fevereiro, você faz. Se você quer comemorar dia 8 de dezembro, você faz. Se você quer comemorar todos os sábados, você faz. Isso você escolhe qualquer pensamento. Mas não venha criticar os outros, porque a primeira coisa que divide a religião é a crítica. É o querer fazer diferente porque acha que você é melhor. Não foi isso que Jesus ensinou? Primeiro mandamento da lei de Deus, amar a Deus sobre todas as coisas, não é? É o seu Verdade. próximo quanto como a ti mesmo. E se o seu próximo você tem que amar, você tem que amar o pacote inteiro, com as coisas certas e com as coisas erradas. É verdade. É uma das coisas que é menos praticada é esse amor real. É um amor É. baseado no próprio umbigo. Tem que ser do meu jeito, ou então eu não amo. É, tem a moça que chega e pergunta nas cartas da cigana: eu vou ficar com aquele fulano? A cigana fala: não. Ah, mas eu quero porque eu quero, porque eu quero, porque eu quero. A cigana, tá bom. Ela quer, ela quer, ela quer. Aí faz por teimosia. Sabe o que acontece? Ela não é feliz. Sabe para quem vai a culpa depois? É A para cigana, que cigana. não sabia mexer com as coisas, que já atrapalhou a vida dela. E mexer com magia cigana antiga, que é uma roda de dada, que não presta. Me disse isso no espelho da vida. Verdade. Uma Mas triste hoje eu estou mais verdade. para conversar, eu me perco mesmo nos meus assuntos. É. É sempre uma grande lição, pai. Vocês estão no mês de Maria, né, filho? Uhum. Mês de Maria é o mês de maio, mas para mim todo mês do nascimento do Cristo. O mês do Advento é o mês da Maria. Maria sabia que Jesus ia se destacar. E ela se colocou naquele momento para trás. Ela criou um filho como se cria um filho. Não pense que ela ficava incensando o filho, agradando, não desde pequenininho. Maria sabia agradar, mas ela sabia criar. Hoje em dia, o povo é muito doído. Aqueles que o próprio Jesus tomou as castigas dele, da mãe e do pai. Não é porque era Deusinho, não, que ele não era de fazer estripulia. Aí a mãe tinha que botar ordem. Aí as mães de hoje fica com dó do que elas passou no passado, porque elas acham que ela sofreu demais. Sofri tanto que nessa vida não vou proibir mais nada do meu filho. Está fazendo errado. Seja como a Maria. Crie esse filho direito. Porque se você tem dó de você mesmo, eu tenho dó de quem tem dó de si mesmo, viu, filho? Porque ninguém passa por nada que não seja da vontade de Deus. Se a vida foi mais difícil para você no passado, é para você aprender e valorizar cada segundo.
cada respiro que você tem. Aí você, ah, porque eu não tive isso, não tive aquilo, meu filho vai ter. Ah, porque meu pai pegou muito no meu pé, meu pai era separado da minha mãe, o meu filho vai ser diferente, meu filho isso, meu filho aquilo. Estragou o filho. O filho cresce sem respondão. O filho cresce, não sabe escutar não. Aí o filho vai arranjar um emprego mais tarde, não vai escutar o não do patrão, vai querer ser patrão. Aí todo mundo hoje quer ser patrão, todo mundo hoje quer ser diretor, né, filho? Ninguém quer começar por baixo. Ninguém quer ser como eu, filho, como eu fui. Eu servi, eu sabia meu lugar, porque não tinha para onde correr. Mas eu vou mais dizer o passado? Não. Alguma coisa tinha que acontecer para passar por aqui. Eu aprendi a ter obediência, não no patrão, mas nas coisas da vida. Senão você continua a vida tudo desgolepado e deixa a mãe deixa fazer tudo, daqui a pouco o filho bate na mãe. E é isso que eu queria que as mulheres fossem tudo um bando de Maria. Maria é santa, mas antes de ser Maria, ser santa, Maria foi firme. E o Jesus agradece por ela ter feito isso, dado a criação do homem, Jesus, para ela. E hoje Maria ainda vem e aparece, e ajuda e cura, assim como seu filho Jesus. Por que não ser como Maria e Jesus, né? Verdade. Por que não ser? Cada família sagrada, Jesus, Maria e José, a compreensão da família e isso de tudo, e segue esse caminho e faz pelo amor de Deus e guarda. Quando não dá bom alguma coisa, você muda. Se a sua família, José, está passando por dificuldade, você vai para o lugar para dar segurança para a sua família. Não tenha medo que Deus vai te dar todas as armas e todas as. Ele vai suprir todas as suas necessidades. Ninguém vai morrer da noite para o dia se precisar fazer uma mudança radical na sua vida. Se você está buscando a cura do espírito e também o sustento da tua família. Então não tenha medo que o seu filho vai ser ruim quando o filho está vendo que você está se esforçando por ele. Hoje eu vejo muita gente se separando de casamento. Sabe por quê? Porque não sabe escutar, não. Porque no passado sofreu, já cresceu mimado. Aí chega agora, troca de mulher e troca de marido como quem troca de roupa. Casamento está lá escrito. No amor na doença. No amor. Como que fala, filho? Na doença, na saúde. Na saúde, na doença, no amor e na No amor e na tristeza. tristeza. Não é, filho? Na É alegria e na verdade. tristeza. Até que a morte os separe. Eu não estou amarrando vocês, não. Mas vocês, na hora de casar, casa com responsabilidade. Porque tem muitos bacurizinhos pequenos que vai depender da alegria dos seis e o equilíbrio que vocês têm que ter. Então, se o seu pai e sua mãe não foi o exemplo, pensa no seu vó, seu avô. E se não foi, volta mais para trás. E se não tiver isso como exemplo para você, pensa na Sagrada Família, seja igual. Verdade. Separar só quando chegar no máximo. Não aguentar mais. Porque eu sei que você só conhece a pessoa depois de comer uns fardos de sardo lá dentro. Mas será que a pessoa se transforma tanto assim? Eu acho que a pessoa já tinha um pouquinho do que ela acaba sendo. Então o povo vai criando as escamas e os espinhos ao longo do tempo, vai virando um monstro, porque você também tem mente. Sempre tem tempo de salvar, filho. Sempre tem tempo de ver quais são os seus erros. E os seus erros você se trabalha através da oração, através da penitência, através de se fechar num cantinho com Deus, através de cuidar daquilo que você traz para dentro da sua casa divina. Seja o Buda, seja o Tardo Sai Baba, que meu filho cuida, seja a Nossa Senhora, seja a Iemanjá, seja até o Exu que cuida lá fora. Trouxe para dentro da sua casa, saiba cuidar, saiba se equilibrar, ele usa eles na sua ajuda diária para você continuar. Porque a vida é um vale de lágrimas. Mas pode ser um lágrima de felicidade também.
desde que você saiba trabalhar a sua cabeça. Eu estou aqui ditando ordem hoje, desculpa, viu, filho? Não está querendo falar feito, feito. Mas às vezes é preciso os filhos escutar. Estou falando demais, fala um pouco você, filho, senão o povo vai escutar, esquecer sua voz. Não, pai Joaquim, realmente precisamos relembrar esses conselhos que o senhor está dando. Mas uma coisa interessante que o senhor comentou comigo no começo da conversa, eu queria entrar um pouco mais nesse mérito. Tem pessoas que querem trazer imagens para dentro da sua casa, mas tem muitas pessoas que falam comigo que ainda não sabem ou têm medo, até mesmo de acender uma vela para um orixá, pai Joaquim. Então, eu sempre coloco dessa forma para elas. Você direcionou a sua fé, o seu amor, daquela vela como uma oração, uma ritualística de oração. Você não precisa ter medo ou ter insegurança, porque aquela energia daquela vela vai estar iluminando você e vai estar sendo direcionada ao orixá. Agora, se você não vai fazer isso com confiança, nem acenda, faça só uma oração. Tem muita gente que fica apavorado, filho. Se acender uma vela vermelha, uma vela verde, uma vela amarela, uma vela branca, vela azul dentro de casa. Filho, na dúvida, acende a vela branca. Para que que serve a vela, filho? A vela, ela ilumina toda a escuridão. A luz ilumina a escuridão. Você não pense que o orixá desesperado vai vir comer aquela luz, não. Com Porque o certeza. primeiro que se alumia quando se acende o lume é você mesmo. Você está iluminando, porque a vela é fogo, fogo é luz, e luz é vida. Quando você tem medo de acender uma vela dentro da sua casa, você tem medo de trazer a vida para dentro da sua casa, porque assim você foi ensinado. Uns têm medo que fala que atrai as armas. Outros têm medo que fala que não pode acender vela para orixá dentro de casa. Outros têm medo que vai tocar fogo na casa. Sim, faça as coisas com confiança e segurança. Se alguma coisa você não sabe fazer, pede para quem sabe fazer. Não vou dizer que não. Mas eu queria tanto que os filhos aprendessem a andar direitinho, sem medo, porque medo não é de Deus, não, né? É verdade. Uma coisa é uma coisa. Às vezes você precisa fazer um ebó e você não tem mão para fazer esse ebó. Eu já vi mulher teimosa que precisava fazer um trabalho para pombagira, para abrir os caminhos dela. E ela não tinha mão para fazer. Aí ela chegou para o Pai de Santo falou, eu posso fazer para você. Mas ela, na falta de confiança, ela mesmo quis fazer. Sabe o que aconteceu? Deu tudo errado. Porque ela não tinha mão. Se ela não tinha confiança nem no Pai de Santo que ela estava conversando, tem uns que inspiram certeza, mas outros que inspiram incerteza. Mas o seu coração vai saber filtrar. Ele sabe, o coração sabe quando é certo e quando é errado. Se você tomba, é porque você está com cabeça fraca. Porque está muito bem. Você sente quando a coisa é boa, filho. Você sente Verdade. quando. Quando o sacerdote é de confiança, você sente. Quando o trabalho é de confiança, você sente. Só se você estiver alterado por outras coisas. Está usando outras coisas, tá indo, você está completamente fora de si. Mas a pessoa centrada sabe se o lugar é bom ou se o lugar é ruim. É só porque é inerente no ser humano saber se você deve ficar lá, o lobo te morder, ou se você deve fugir, o bicho não te comer. É verdade. E a falta, digamos assim, de. As pessoas, eu ainda tenho muito. Digamos assim, que ainda tem muito trabalho pela frente para as pessoas entenderem que o santo de casa faz milagre, de que elas não precisam procurar fora algo que elas têm dentro, que elas têm uma família espiritual que vai auxiliar elas, que elas podem pedir toda a ajuda do mundo ao pai Joaquim, mas que ela também tem um preto velho que cuida dela, para ela ter esse carinho, esse amor por esse preto velho também, não é, pai Joaquim? O pior ditado que inventaram nessa vida foi o santo de casa não faz milagre. O santo de casa é mais milagroso que os outros santos.
Escrevinha, que é que eu estou falando por você, porque eu falo desde a primeira vez. Filho de Deus, Deuzinho, filho de peixe, peixinho. Então você também tem Deus dentro de você. E você tem capacidade de fazer o seu santo agir por você. E até para os outros. Para os outros é conforme o seu merecimento, conforme o seu fardo. Você pode ajudar os outros quando você se ajudar primeiro. Mas às vezes até o fardo também é ajudar mais os outros que a si mesmo. Mas, assim, se você começar a achar que é meio, a forma de falar, algumas coisas não é. Vamos falar. Tem médico que cuida de cabeça dos outros. Quando a pessoa está ruim da arma, ela vai. Então, nesse caso, é mais fácil você ter que ter conselho com alguém de fora do que conselho com a sua mãe, que está vendo de tudo. Porque muita situação não convém a mãe saber. Você vai tratar com o médico. Mas tem muitas coisas que a mãe ajuda mais que o médico. Então, tem muitas coisas que você. Tem todo tipo de santo de casa não faz milagre. Tem algumas coisas que não faz. Tem outras coisas que faz. O santo de casa faz milagre e é mais milagroso que os outros. É por isso que o meu cavalo tem mania de trazer tanto santo para dentro de casa, porque ele confia no santo dele. Sim. É essa base de amor e confiança que eu acho que ainda falta, porque as pessoas ainda querem fazer, fazem o contato com a Umbanda, um contato com a própria espiritualidade, visando apenas um eu quero alguma coisa. É como é. Não é só um eu quero alguma coisa, eu amo a minha religião, eu amo a minha família espiritual como família de verdade, não porque eu quero alguma coisa, nem que eu tenho medo de ir para algum lugar, mas porque é uma convivência amorosa, porque é bom, porque eu sou feliz fazendo isso sem um medo e sem uma necessidade apenas do próprio umbigo. Você acha que eu não sei que tanta gente vai no terreiro que é a favor? E depois que o favor é dado, ela vai embora. Tem até ponto para de cantiga que fala, filho. Quando a barriga dói, você vem no meu terreiro. Quando a barriga sara, me chama de macumbeiro. Nós não somos vendedor de milagre, filho. Verdade. Nós somos instrutor do caminho que você deve seguir. Se nós achamos que o seu caminho não é Umbanda, é falado. Porque tem gente que nasce, não é para Umbanda, tem gente que nasce para outra banda. E a Umbanda é tão novinha. O caminho que nós quer é o caminho da verdade e que você se instrua a você mesmo. Você seja também o seu próprio instrutor. Mas se você chega querendo favor, querendo graça, para depois virar as costas para trás, você consegue isso numa venda. Você não consegue isso numa Umbanda. Aí você vai bater cabeça em tudo que é lugar, nas igrejas, em tudo. Aí você vai chegar uma hora que você vai chegar numa igreja. Que vai ser um arçapão, vai levar tudo o seu dinheiro embora e quem vai engordar vai ser o sacerdote que está à frente. E não você que foi buscar a graça. Porque no desespero do fanatismo, você esvazia os seus bolsos e entrega até a sua arma. O sacerdote que às vezes sabe manipular você. Aí eu vou dizer uma coisa com palavras bem feias. Larga de ser besta, meu. Larga de ser besta, que nem as bestas feras são tão tonto quanto você está sendo na hora de ser explorado pelos outros. Porque você tem um Deus dentro de você que sabe muito bem te dizer se a coisa é certa ou errada. Não escutamos esse Deus quando nós nos deixamos levar pelo negativo, pelo desespero, pela necessidade. Aí a questão da fé raciocinada que nós tanto falamos, né, Pai Joaquim? Tem dois Deus, filho. Tem o Deus Pai de Jesus, tem o Deus desse mundo. Quando você vem pedir as coisas porque o seu ego quer, quem está atendendo é o Deus desse mundo. Mas isso tudo tem um preço. O Deus que atende seus pedidos na hora da teimosia não é o mesmo Deus que traz a consciência para você. Então tem que saber qual é Deus que você está pedindo. Aí como nós é muito orixá, você pede para Iemanjá e Iemanjá fala não. Aí você fala, foge e vai pedir para o Exu. Se o Exu disser sim para você, cuidado. Muitas vezes o Exu vai dizer sim para você aprender. Então, cuidado.
Não é porque estão muitos orixás que cada um é um. Porque todos os orixás é um Deus só, se você juntar tudo numa coisa só. Porque todos os orixás vai ascender para Deus. Esse negócio que eu pedi nesse terreiro para a Pombagira, no outro terreiro, eu pedi para o caboclo, pedi para o outro. E vamos ver quem que é o melhor de todos para atender. Isso não existe. Porque às vezes nenhum deles vai atender. Porque você tem que passar por alguma coisa. Mas se for da vontade de Deus, todos eles vão dizer sim. Se tiver incorporado de verdade, né? Porque às vezes tem muita gente incorporada do ego. Pai Joaquim, uma colocação agora que eu quero saber a sua opinião. Orixás são todas representações do Deus, que é o todo, que se colocam dessa forma como orixás para que Deus possa ter um auxílio mais direto com as consciências humanas que entendem que o orixá, ele é um representante divino, uma individualidade, quando na verdade ele é parte do todo. Não só o orixás, como todos os deuses que nós conhecemos, não só da Umbanda, mas de outros. Seria uma colocação correta? É mais que correto. Porque entender Deus, não é muita gente que vai entender, não. É difícil entender Deus. Porque a própria Bíblia, se você olhar o Deus do passado, ele está Deus da crueldade, né, filho? Mandava até matar os outros. E hoje o Deus é um Deus que você busca, é um Deus que busca a elevação do ser. O Deus verdadeiro é muito difícil de ser entendido. Porque cada ser humano, ele acaba refletindo no conhecimento dele. Ele quer que Deus seja conforme ele. E tem muitas escrituras que está escrito mais para o homem que para Deus, e falam que é a palavra de Deus. Os orixá, os deuses das outras religiões, eles são os braços de Deus. Se você não consegue entender Deus, Deus, mas você entende o amor de Iemanjá pelos filhos, a caridade, o choro dela para tirar as suas tristezas, você entendeu Deus. Já o católico, ele pensa, ele tem que entender, ele tenta entender Deus. Então ele entende que o choro de Jesus, as lágrimas e o sangue de Jesus é o que ajuda ele. E já tem gente que entende que Exu, ele é quem vai escutar os seus conselhos e vai falar a verdade na cara e na lata. Isto não é Deus. Sim. São os braços de Deus agindo de forma diferente para conseguir uma coisa só. Tudo leva a Deus. Até eu. Perfeito, Pai Joaquim. Perfeito. Muito obrigado. É uma coisa que eu aprendi muito com o senhor também, e que o senhor reforçando isso vai ser bom para os ouvidos que vão ouvir. Eu tenho fé nisso. Todos os caminhos, filho. Não era próprio Jesus que falava: minha casa tem várias moradas. Então tem várias moradas, filho. Cada um você vai na morada que tem mais ligação com a sua energia. Se você quer no barracão do Candomblé, vai. Se você quer na Umbanda, você vai. Quer ir nos espíritas kardecistas, você vai. Se você quer ir nos índios, você vai. Se você quer ir no povo do Buda, você vai. É a liberdade, mas que todos esses caminhos seja morada de Deus. Porque todo terreiro é quintal de Oxalá, filho. Todo terreiro é um quintal de Oxalá. Mesmo que esse terreiro não seja da Umbanda. Esse terreiro pode ser, eu chamo de terreiro os outros tempos também. Porque é quintal de Oxalá também. Porque Oxalá é o pai da criação. No entendimento que nós dá. Mas Deus é até mais. Até que o próprio Oxalá. Deus é de uma coisa tão difícil de entender, filho. Mas se você for buscar a iluminação da vela que você foge, você chega no Deus. Ele vai iluminar os seus caminhos, assim como a vela vai iluminar todas as trevas. Na hora da dúvida, acende sua vela, sim, e você vai encontrar Deus. É interessante como uma pessoa pode ter medo de acender uma vela. É uma oração prática, uma oração manual, por assim dizer. Tem muita gente que tem medo de acender uma vela, mas não tem medo de jogar uma praga, né, filho? Olha que boa colocação, é verdade, Pai Joaquim. Não é? É realmente. É verdade.
Desejar o Pensa mal duas para o outro é mais vezes para acender fácil. uma vela, pensa duas vezes, três vezes, até paga os outros para acender a vela, mas a boca de praga está sempre pronta para poder maldizer os outros. Não é, filho? É Medo verdade. da vela, mas não tem medo da língua. É verdade. São poucas observações que as pessoas notam, né? Porque e no princípio era o verbo. Quando você bota para fora uma palavra de bem dizer, é um algo divino que você está dando de seu para outra pessoa. E do mesmo jeito é algo Você negativo. também. Se você está bem dizendo, volta. Se você está bem dizendo de arma, volta para você também. Mas Sim. se você está mal dizendo, filho, volta para você também. Não volta tudo. Porque tudo se não é merecedor. Às vezes, na hora que está nervoso, você fala uma praga, mas um pouquinho volta para você sim. Cuidado com a boca, filho. Cuidado com a língua, que a língua tem vida própria. É verdade. É interessante de como Deus é sábio, ele manda para nós aquilo que nós emanamos. E realmente a língua, o falar, o poder da palavra é algo que eu posso afirmar para o Senhor que eu tenho aprendido diariamente o poder dessa palavra ao falar com algumas pessoas que me procuram e tem essa necessidade de expor algo negativo e de receber algo positivo, sabe? Porque ela não consegue identificar que ela mesma pode gerar algo de muito positivo mudando o jeito de falar dela. Eu sou muito conhecido por trazer algumas frases que eu repito. E você sabe quando o velho está meio caduco, ele repete as coisas, né, filho? Então eu falo sempre, filho de Deus, Deusinho. Eu também falo, a vida é uma flor de lírio. Se você for entender, porque as frases são poucas, mas o entendimento é muito. Então, se Verdade. você for em cima do que eu quero dizer, você vai entender. O que é a flor de lírio quando eu comecei a falar? Você vai entender o que é a vida de Deus, Deusinho. E você vai entender agora mais ainda. Tem medo de acender vela, mas não tem medo de rogar praga. É isso, filho. São frases pequenas que valem mais do que essas frases que fala santo de casa não faz milagre. Faz milagre, sim. E faz milagre mais milagroso que os outros. Mas para isso você tem que perder o medo de acender sua vela. Posso falar porque eu sou prova viva disso. Eu sou prova viva que o santo de casa faz muito milagre. Eu tenho sido muito abençoado. O Fernando tem sido muito abençoado pelo senhor e pela família dele também. E, consequentemente, nós estamos conseguindo fazer um bom trabalho levando essa palavra a todos. Isso é um bom exemplo. Abençoado e maldiçoado, viu, filho? Muita gente, como a língua tem vida própria, vai falar também mal de vocês. Mas eu falo, aguenta. Aguenta que cada um tem aquele o jugo conforme pode carregar. Então, assim, os invejosos vão querer ser vocês. Os invejosos vão procurar defeito no trabalho de vocês para poder te derrubar. Mas foram os invejosos que crucificaram Jesus, então quem pode ser nós para falar, né, filho? Verdade. Bom que esses invejosos, que pelo menos se eles querem falar alguma coisa de ruim, que eles absorvam a coisa boa para tentar fazer algo de bom para a própria vida. Vamos desejar o mal, o bem para quem deseja o mal. É uma boa solução. Teve tanta gente boa que já veio nesse mundo e ajudou o povo, mesmo assim era cuspido na cara. O último de Verdade. conhecimento era esse Chico Xavier que vocês tiveram, moço encarnado, bom, e muita gente criticava, falando que era coisa do cão. Mas estamos aprendendo, estamos seguindo em frente. E como eu falei para o senhor no começo da conversa, o trabalho vai continuar. Sempre. Filho, nós estamos agora no mês de dezembro, vocês estão chegando no fim do ano. Eu sei que foi um ano difícil para muita gente. Não só nesse país, mas em todos os países que estão escutando nós. Ano que vem vai ser um ano de sentença, ano que vem vai ser um ano de início e as coisas acontecendo. Então, eu peço a todo mundo, o mundo cristão, que pensa no Cristo, que traz o conhecimento, a cura, a mensagem de Deus. E se eu não falar mais esse ano com você, filho,
Eu desejo a todos vocês que o advento traga uma renovação na vida de vocês. E seja o início de um novo processo de vida, uma nova vida, um novo começo, recomeçando de novo. Nessa entrada de ano, no nascimento do Cristo, vocês pensam sempre com positividade. E vocês sejam sempre feito aquele carneirinho que está lá dentro daquele presépio, e sendo a ovelha de manso e humilde coração, vocês vão se igualar muito mais ao Jesus, ao Cristo, ao mensageiro, a todos os mestres que vêm aqui para ajudar, do que esse povo que fica falando mais do ser. Então, eu não gosto de falar Feliz Natal porque não está nem lá, né, filho? Para mim, Deus é natalício de todos os dias. Tá certo. Mas eu desejo um advento de muita paz, de muito amor, muita união a todos os filhos. Graças a Deus que assim seja, Pai Joaquim. Pai Joaquim, eu imagino que o senhor vai me falar que o ano de 2019 vai ser, como sempre, um ano a lafiar. Mas o senhor concorda que vai ter uma regência de Ogum e Diego Nitá para resolução e aplicação das sentenças? E Balu aí também. O Mas Baluaê vai ter. também? E Balu aí também. Balu aí, ele deu uma sambada no começo desse ano, vai estar mais Igunitá. Igunitá e Oiá, né, filho? Mas vai ter. Vai ter, sim. Oiá vai trazer seus ventos, vai ter água levantando, vai ter água invadindo, vai ter gente se desesperando, mas vai ter. Lei se cumprindo. Esse ano derrubou todas as que tinha que ser derrubado. Vocês não falam de pedra rolou lá na pedreira, se pedra rolou, Saravá Xangô, as pedras de Xangô rolaram. Em E cima caíram na cabeça de quem tinha que cair. Agora você paga. Os galos que sobraram na cabeça, você continua seu caminho no ano que vem. Mas Ogum tá guerreando. Vai cortar a cabeça, patacuri, como fala, de todos aqueles que têm que ter seu ego cortado. Mas isso é conversa para outra hora. Aí vai ter muita ação. tá certo, Pai Joaquim. Com Deus me vindo, Deus me vou, né, filho? É sempre uma bênção falar com o Senhor. Graças a Deus pelo Senhor estar podendo me ajudar e ajudar tantas pessoas. Graças Deus a abençoe a todos Deus. os que na paz de Oxalá. Com Deus me vindo.